a qual Deus visitava a sua criação. E veja que coisa extraordinária. O homem tendo aquele momento com o seu Criador. O Senhor quer nos levar para esse momento. É um momento de intimidade com Deus, é um momento de relacionamento particular com Deus. Quero te convidar a visitar esse jardim essa noite e se relacionar com Deus. Oh.
fazer, para que os mesmos dons espirituais sejam trabalhados e a igreja do Senhor possa crescer. Você possa mergulhar nesse rio, que você possa se entregar.